Olá, fulanos, tudo bem? Nós estamos na playlist de parasitologia e o assunto do vídeo hoje é tricuríase. Eu sou Natália, a fulana que vos fala, estudante de biomedicina. Quem é o agente etiológico da doença tricuríase? Ninguém mais, ninguém menos do que o Trichuris trichiura. Vamos falar um pouquinho sobre ele. Aqui eu coloquei para vocês a fêmea do parasita e aqui o macho. Normalmente a fêmea vai ser maior do que o macho porque ela precisa ser maior para a reprodução. Nós temos um verme em forma de chicote aqui. Vocês podem observar que ele tem uma extremidade mais larga e uma extremidade mais afinada. Ele tem a boca em forma de estilete e o macho vai ter essa partezinha aqui, a extremidade mais larga, mais em forma de espiral para facilitar a cópula. Aqui eu coloquei para vocês um ovo bem característico do Trichuris. É um ovo super fácil de identificar no microscópio, exatamente porque ele tem esse formato de bigorna, esse formato de bola de futebol americano. Dá para vocês verem direitinho lá. Aqui na extremidade nós temos essas rolhas polares, que também é bem característico do ovo. Eu coloquei aqui para vocês uma imagem então de uma análise microscópica, onde dá para você ver vários ovos de Trichuris. Ele é um nemateuminto e pode ter de 3 a 5 centímetros. Lembrando que geralmente quem vai ser maiorzinha vai ser a fêmea. E vale lembrar que a parte mais fina dele vai ser a maior parte do verme também, ocupando até 2/3 do parasito no total. Vamos falar sobre o ciclo biológico do Trichuris trichiura então. O que que você precisa saber? Eu falei para vocês que ele era um nemateuminto porque ele é um verme de corpo cilíndrico, e vale lembrar também que ele é um geoeuminto, então ele vai precisar chegar na Terra para completar o seu ciclo de vida para se tornar infectante. Vamos ver isso direitinho. Quando a pessoa está parasitada com vermes adultos no seu intestino grosso, ele vai ter o que? Macho e fêmea. O macho e fêmea vão copular e a fêmea vai liberar ovos, muitos ovos, milhares de ovos por dia. E o que que vai acontecer? Se esses ovos, que no primeiro momento não estão embrionados, saírem nas fezes e chegarem até a terra, eles vão se maturando até ficar com larva dentro do ovo. Quando ele tem essa larva infectante dentro do ovo, porque ele esteve na terra e conseguiu se maturar, e a pessoa ingerir este ovo com larva infectante, ela pode ter tricuríase. Ela provavelmente terá tricuríase. Agora, se a pessoa fizer ingesta de um verme adulto, ela não terá tricuríase. Então, a forma de transmissão é simples, é fecal oral, só que ela precisa passar na terra para se tornar infectante, para o ovo ter a larva infectante dentro de si. O que acontece então depois que a pessoa ingeriu esse ovo infectante? Este ovo vai ser resistente, como a gente já viu em outras doenças, e aí dentro do intestino delgado dessa pessoa, a larva vai sair, vai eclodir do ovo e vai acabar migrando até o intestino grosso, que é o habitat, e ali ela vai ser um verme adulto, e se tiver macho e fêmea, vão copular e vão liberar muitos e muitos ovos por dia. Quais são os sintomas, os sinais dessa doença? Na maioria dos casos, meus fulanos, ela é uma doença sintomática, mas quando a pessoa tem ou uma imunidade muito baixa, ou um grau de parasitemia muito alto, ela pode ter alguns sintomas. Geralmente, a sintomatologia desta doença é inespecífica, mas o que muitas pessoas acabam reclamando é de dor abdominal, de diarreia, de emagrecimento, e em casos extremos, de grau extremo de parasitemia. Existe também o prolapso retal, que é a imagem que eu coloquei aqui para vocês. O que é o prolapso retal? É como se o ânus saísse um pouco para fora por conta dessa doença, por conta do parasita. E inclusive dá para vocês verem aqui alguns desses vermes no reto da pessoa. Eu falei para vocês que geralmente ele fica no intestino grosso, mas quando o grau de parasitemia é muito alto, ele vai ocupar todo o intestino grosso, inclusive o reto, e vai acabar ocasionando o prolapso retal. Bom, meus fulanos, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Continue na playlist para conhecer mais sobre parasitologia. E bora aprender juntos?